esse ângulo aqui tá ótimo. Eu sou a Margot. Eu tenho 15 anos, quase 16. É aqui. O melhor lugar do mundo. Vai chegar a que horas? Eu acho que vai até tarde. Tarde tipo 9 ou... Tarde tipo a noite toda, provavelmente. Me escutem. Meu nome é David Keane. Minha filha Margot está desaparecida há 36 horas. Uma busca está agora em andamento atrás da jovem, cujo carro foi encontrado submerso no lago. Ela mencionou alguma coisa em comum? Eu vi ela almoçando sozinha. Ela é bem quietinha. Eu não sei. A gente não é muito próxima. Era minha melhor amiga. Fez uma carteira falsa, mandou dinheiro pra si mesma. O que quer dizer? Agora, este caso é considerado oficialmente um sequestro. Alguma coisa não se encaixa.